Esse é o Entre Nós, eu sou Crisênica e você é o meu convidado especial. no canal, se inscreva no canal da Rádio Jornal São Miguel e no Entre Nós, com Crisênica já vai dando aquele like que é o YouTube entender que você quer mais deste conteúdo. Tá tudo certo aí, produção? Nos falem aí nos comentários se tá tudo certo, tá bom? Se há algo que agradeço à vida é a maturidade que adquiri ao longo dos anos. É belo ser jovem, mas a quantidade de erros que se comete devido à inexperiência tem seu preço incalculável na segurança de qualquer mulher. O bate-papo hoje é sobre prioridades, relacionamento, liberdade emocional, crenças, é com a minha amiga Liliane Manente Novelli. Boa noite, amiga querida, muito obrigada Boa por. Boa noite, obrigado pelo convite. E também essa amiga do coração, Kátia Presa. Boa noite. Muito obrigada por vir. Boa noite, Cris. Boa noite, Lili. Obrigada pelo convite, amiga. Vamos começar agora? Como é que tá? Tudo certo? O pessoal está ouvindo lá? É só o retorno. Só nosso retorno, tá certo. Aí está uma coisa maravilhosa que acontece aos 40. Sabe aquela insegurança que tínhamos aos 20? Pois é. Ela some ou diminui bastante. Agora me falem, vocês gostam da versão atual de vocês? Eu adoro a minha versão atual. Eu gosto muito. É toda a experiência, né? Tudo que, tudo que você viveu. É, eu acho que essa, agora, eu sei que vai vir os 50, vai vir os 60, 70 e a cada fase, né? É uma fase diferente. E, e Mas a questão da liberdade emocional é algo que a gente não adquire com 20, 30 anos. Né? E você, Lili? Eu também. A fase que a gente está hoje é uma fase madura que a gente tem uma visão do futuro uma visão. É, como é que eu posso dizer? Quando eu tinha 20 anos, eu gostaria de dizer 20 anos com a cabeça que eu tenho hoje, com a experiência que eu tenho hoje. Mas sou feliz com meus 40. Com os meus 40, 45 anos, a realidade, né? 46. 46, somos o mesmo né? sim, sim, sim. Eu e a Cris temos história. Tudo que a gente falar aqui hoje, a gente vai saber se é mentira ou verdade. Sim, porque juntas, é. né? Sempre juntas. Passamos muito tempo da nossa vida, né? Muita coisa. É, e se pedissem, por exemplo, se vocês gostariam de voltar? Ah, eu gostaria sim de voltar para os meus 20 anos. Vocês gostariam? Olha, é difícil falar sobre isso assim... Hoje eu sou muito feliz como eu estou. Gostaria de voltar para voltar para aqueles jogos que a gente ia, né? Jogos escolares, jogo a fase gostosa que passamos. Então isso quer dizer que deixou saudades. Então os isso nossos é 20 anos foram bem vividos. Sim. Hoje eu tenho saudades, mas não que eu quisesse voltar. É... Exato, porque assim, eu fico pensando, às vezes eu olho para uma jovenzinha e falo, nossa, quanta coisa que ela vai ter que passar. Isso. Né? É, é muita pedra no caminho até chegar a uma né, maturidade, amadurecimento, enfim, equilíbrio um pouco mais de equilíbrio. Né? É claro que a gente tem muita coisa para lidar ainda, muitos traumas, fantasmas, e isso é normal. né? E a gente Com vai certeza. curando com o tempo e é tão bom gente eu tô gostando tanto dessa idade não realmente eu acho que com 50, claro vai ser melhor isso eu acho que ali vou complementar depois ali também pode falar é a gente é, via nossas avós né quando a gente tinha 12, 13 anos a gente chamava de senhora ah aquela senhora com 45, 50 cinco cinquenta anos Hoje é, a gente olha uma senhora de 60, 70 e fala nossa que nova, que nova, exatamente. porque a gente tá chegando. isso, né? Mesmo. Uhum. E que legal você ver uma senhora bonita, resolvida, na idade certa e feliz, né? Exatamente. É, na verdade, quando a gente está assistindo um filme, a gente já não olha para o mocinho. A gente olha, acha bonito o pai do mocinho, é. o vô do mocinho. Tem disso, né? Exatamente, <laughs> exatamente. Isso, é verdade, é. É verdade. Você quer complementar alguma coisa? Vamos lá então, vamos continuar. Tudo certo aí? O oh, pessoal, que quiser deixar aí comentários para a gente, também nos passe a sua experiência de vida. É importante a gente trocar essas figurinhas e nos fale como é que está o áudio aí também, para que a gente possa entregar o melhor para vocês. Eu já, eu perguntei antes porque a gente já veio conversando alguma coisa também sobre o medo do processo do envelhecimento. Nos últimos anos, as cirurgias estéticas, através das quais. Olha o menino aqui da produção, se agachando. Não precisa, querido! Essa produção correndo e vocês só estão vendo a gente aqui, né? Mas a produção está correndo aqui atrás. Vamos lá. Então, nos últimos anos, as cirurgias estéticas, através das quais tentamos apagar. As rugas e as consequências dos anos por simples medo. E, na verdade, essas cirurgias estéticas evoluíram muito, mas e se nós nos aceitássemos da forma como somos e aproveitássemos mais cada momento, em vez de pensar tanto na nossa aparência? E eu queria saber, e eu tenho certeza que o pessoal de casa também. É, se vocês têm tanta preocupação nessa questão do processo do envelhecimento. Passa aí, chocolate! Cuida para não cair as coisas! aí Tá gordinha aqui, hein? Bom, bom, bom. Vamos lá. Vocês têm essa preocupação? Ai, surgiu uma ruga. Tem vezes que a gente, eu me olho no espelho, ou às vezes é, passa tão rápido, né? E a gente tá ali na, no corre do dia a dia e eu me olho no espelho e falo, nossa, mas é. Essa linha de expressão, essa ruga não estava aqui. <laughs> Mas assim, não tenho a preocupação que eu tinha aos 25, aos 30 anos. E para vocês, como é que tá? É, não que a gente não tenha preocupação, a gente quer ter uma aparência bonita, né? Mas a idade é para todos, não adianta eu hoje eu vou fazer isso, amanhã eu vou fazer aquilo. Vai chegar numa idade que não tem mais o que você fazer. A gente é o que a gente. Eu sempre falo, sabe? As pessoas que me conhecem, sabe? Eu sempre falo, a gente é o que a gente é. Ah, eu vou bater uma foto, eu não fiquei legal. Mas eu sou o que eu sou. Né? Exatamente. Eu não tenho que, que, que bater mil fotos para tirar é, uma, duas. Não, mas que a, gente, tudo não bem, que a gente não quer estar tá legal. A gente quer estar tá bonita. A gente né, não quer estar tá com rugas. Isso é o natural. A gente quer estar tá bonita. Mas não que isso é uma neurose. Né? A gente tem outras preocupações. Eu acho que a gente amadurece. A vida da gente, a gente é, tem as preocupações do dia a dia, só que a gente consegue ir lidando com essa situação. Mas você sabe que tem muita gente que não. Tem muita mulher aí de 40, enfim, 40, 50, 60, que é, é um problema para ela a questão do processo do envelhecimento. É verdade. Né? E a nossa geração tem muitos meios, né? Para tratar disso. Hoje, e sim. eu digo assim, eu sou uma mulher vaidosa, é, eu acho que a mulher, ela. É um capricho da mulher ser vaidosa, né? Como a Lili falou, é, se cuidar, né? É o mínimo que a gente faz Isso. pela gente. Que a gente E a pode gente fazer admira gente. quando vê uma mulher bonita, uma mulher que se arruma, né? E eu estava conversando aqui nos bastidores, antes com a Lili, com a Cris, que eu tenho quase uma obrigação, assim, de me cuidar, porque eu cresci vendo a minha mãe se cuidar. A minha mãe assim. A minha também. Eu. Chegava em casa, ela estava com. E cremes caseiros. Às vezes ela fazia Exato. máscara de argila, máscara de babosa, máscara de. Ela tá me assistindo, a minha ah, mãe é verdade. Um beijo muito especial. É, <risos> <risos> então ela é muito vaidosa e eu vendo ela se cuidar, acho, acho bonito, né? E também tenho esse costume, mas tudo muito dentro das possibilidades que eu tenho. E assim, admirando uma mulher que se cuida, eu acho que, que é um capricho da mulher se cuidar, né? Na verdade, as pessoas. Eu acredito que as pessoas, é, depois com o tempo, tanto tanto botox ou tanto enfim é, vou tentar assim na verdade sem julgamentos né cada um é, é, pensa de uma forma diferente enfim é, mas eu acho que se perde um pouco da identidade familiar sabe quando você olha a pessoa você fala mas essa não era a filha de tal principalmente aqui na cidade pequena que a gente conhece todo mundo nossa como ela mudou como ela tá diferente, então assim, é, ao meu ver, sim, é bacana você é, colocar um, um botox aqui, lá e tal, mas assim não ficar escravo, como você Isso. disse, né? Uma escravidão, Isso. com, com na certeza estética. eu não posso esconder, né? Eu faço botox, gosto. Essa a boca, essa boca também é, é, é Botox. Ah, essa boca é sua. <laughs> a boca é minha. <laughs> tem algumas coisinhas mas eu digo assim a sensação quem faz botox sabe né a gente acorda no outro dia para que a gente tá descansada faça um botox se vocês fizerem é fizeram. mesmo ah, a gente então, se olha no eu espelho fazer... eu ainda não fazer... fiz é, então a gente se olha no não espelho fiz. parece que a gente dormiu uma semana e sabe assim um descansada eu tô vendo é que bom. tu tá mais nova que é, nós eu aqui eu tenho que admitir que eu faço alguns algumas coisinhas eu nunca fiz nada mas já, já tô me sentindo Botox né? é quase é, novição é. É. é tem é. o pessoal que, que que coloca como é que é um como é que é fio fio né fio de PDO, fio tem bastante né tem harmonização facial tem bastante hoje em dia tem muito tem cremes bons também né vitaminas que você pode tomar tudo dentro assim para não perder é o que você falou tem que ter um limite Existe, pra tem que o limite para você continuar sendo a cris a lilia a Kátia, sem perder a tua fisionomia a tua, essência, identidade, tua identidade familiar praticamente é uma mulher, uma mulher envelhecer bonita. Ela não pode é, tá estar com isso, 60 bem anos toda esticada. Não, e, e daí, querendo competir né? com menina de isso. 20. Gente, não Agora, dá. você vê uma mulher né, com 50, 60 anos vestida da idade dela, elegante, bonita, cuidada, é muito é demais, né? uhum. é demais. É você falou. É muito demais, né? <laughs> Exatamente. Vamos falar de um patrocínio, uma. uma Patrocinadora nossa aqui do programa Entre Nós, que é a Casa Decor está sempre conosco. Inspire-se em nossos pisos laminados para tornar sua casa muito mais acolhedora. Temos certeza de que juntos daremos vida às suas ideias. A Casa Decor tem um simulador de pisos para você fazer a sua melhor escolha. Então envie uma foto do ambiente que você quer renovar e deixe o resto com a Casa Decor. Solta pra gente o VT então da nossa patrocinadora Casa Decor. Os pisos... Os pisos laminados são feitos em lâminas de madeira de reflorestamento, o que impacta diretamente os custos da obra, reforma ou decoração em um sentido bastante positivo. Por ser muito versátil e resistente, pode sim ser aplicado em diversos ambientes e ter dezenas de usos sem perda de qualidade ou performance. Então, entre em contato com a Casa Decor, que também está nas redes sociais. decor__kaza. Olha só que já tem gente conosco aqui no YouTube também. Dá uma olhadinha no Facebook. Aí a gente já conversa com o pessoal. Quero agradecer também os ouvintes da Rádio Jornal que estão sempre conosco aqui. Elis esperou, minha querida. Boa noite, lindas. Boa noite, minha querida. Muito obrigada por estar conosco, mulheres lindas e queridas depois dos 40, flora uma juventude madura, onde viver é o mais significativo. Muito bom. Jane Lordani também. Oi, lindas. Boa noite. Obrigada, minha mãezinha. Um beijo para a senhora, viu? E vai colocando aí nos comentários também, você que se identifica aí com alguma questão que as meninas estão falando aqui, tá bom? Você namoraria com você? Com certeza. Você gosta do seu comportamento no quesito carinho, empatia, parceria? E essa é uma pergunta para se refletir, né? Com certeza? Com certeza. Gosto. Você namoraria, namoraria com você? Com certeza. Tipo assim, não, eu, eu me dublo porque a gente não se dá 100%. Imagina, a gente quer que o outro se dê 100% pra gente. Né? Então, assim, no comportamento, na questão de carinho, de cuidado, vocês acham que tá top. Os maridos já já vão estar tá assistindo, tá bom? E falem pra nós aí. É, o, o, o presa. E o Eri, o Um abraço para vocês. Você sabe que eu quero fazer um, um programa dos homens de 40. Oh, bacana, hein? Acho que é bacana falar, né? Bacana. Quero ver se vocês vão falar a verdade também, né? Então, né? <laughs> Olha só, meus filhos não vão passar pelo que passei. O que vocês acham desta colocação? Vocês acham que a criança ou adolescente não deve passar por fracassos, frustrações e dificuldades ou decepções? Como é, é que eles é têm que passar? Questão? Eu acho que tudo é, é, é aprendizado, são fases, mas eu te confesso, eu sou uma mãe muito coruja, e a Lili deve ser assim também. Eu vivo querendo proteger a minha filha do que acontece. Olha, já aconteceu comigo. Olha, vai passar. O meu filho também. Olha, eu sempre coloco uma situação que aconteceu comigo na infância para comparar. Parece que a gente quer sanar um pouco isso. Mas, ao mesmo tempo, eu penso: o que tem que passar, vai passar. É o processo de amadurecimento. Então, isso tem que acontecer. É a minha opinião. Eu acho que nós só é. nos tornamos essa nossa versão atual, que a gente gosta, né? devido, na verdade, às experiências, às pedras no caminho, às dificuldades, aos fracassos que nos direcionam, né? As frustrações são muito importantes para a criança desde o início. Por que não? Por que não se frustrar? Por que não deixar ele mais forte emocionalmente, né? É, é na realidade, passar o que eu passei, tipo assim, é, cada um tem a sua história, tem a sua bagagem. A gente sofreu, sofreu sim. É, mas, como a Kátia falou, faz parte do aprendizado, faz parte do crescimento, faz parte para amadurecer, fez parte da minha história para mim ser o que eu sou hoje. Né? Então, acho que, acho que faz parte. Não que a gente queira que sofra ou que não quero que passe. Não. A gente teve uma vida difícil, sim, porém a gente conseguiu superar né? com honestidade, com trabalho, com esforço. E é o que a gente quer, é o que a gente trabalha com os filhos da gente, né? Eu acho que se a criança não tem essas frustrações, a mãe e o pai não deixam que isso aconteça. Quando ele tiver 15 anos, ele vai receber um não de uma namorada, ele não vai saber lidar com essa situação. E aí o primeiro momento é suicídio. Então, assim. Vamos é, é, tornar exatamente tornar o emocional dos nossos filhos mais fortes, porque é, é para melhorar, porque é, é para eles serem saudáveis, adultos saudáveis, né? É muito importante. Com certeza. Isso. Vamos falar de mais uma patrocinadora que está sempre conosco também: make e penteados para todas as ocasiões. Vai sair com o namorado, marido, com as amigas, com o crush. Hoje é crush, viu? Não é, não é fico mais. Como é que vocês falam? Nós falávamos fico, né? Ficante, gente. A gente tem que acompanhar, né? A Cíli Sartor oferece as melhores maquiagens e penteados. Então chama o VT também dessa nossa parceiraça. A maquiagem é uma arte feita na pele e que contribui demais para a nossa autoestima. Existem dias que queremos passar só o básico, mas existem dias que o desejo é uma superprodução completa para brilhar. E a Cile Sartor oferece make e penteados com muita Excelência. Então entre em contato e marque o seu horário. Arroba Sartor Makeup. Você é, já foi lá, A Kátia já esteve lá também já. na Cili Sartor. Você sabe o que Excelente quanto... profissional, nossa, maravilhosa. Exatamente. E a Lili está convidada. <laughs> Nunca foi, não, né, Lili? Não. Mas vai, menina! Você não vai se arrepender, pode ter certeza. Sobre aprender a dar valor no aqui. E no agora e que não tem nada para gente lá no passado a não ser boas lembranças como é que tá essa fase dos 40 sobre essa questão aprender a dar valor no aqui porque a gente pensa na verdade 20 anos é claro normal a gente pensar no futuro né? é, e mas e com 40 anos como é que é essa visão para vocês eu sempre é essa tua toda a tua narrativa que você fez isso é projeto muito para família, né? Família assim, é pai, mãe, irmãos e esposo, filhos, né? Então sempre foi muito forte para mim essa valorização de é, viver o máximo possível, estar com a família, é claro, nos momentos que a gente pode. E a partir do momento que eu perdi meu irmão, né, Aí isso foi mais forte ainda. Então de valorizar, de estar perto, de você poder num dia comum falar eu te amo para o teu pai, para tua mãe, para teus filhos, para o teu irmão. E nós temos esse costume hoje, devido a essa maturidade. Então eu acho assim, é viver o um momento. Só que lá atrás, com 20 anos, talvez a gente não tinha, né? É, tudo é novo, como os nossos filhos são hoje também, né? Mas eu acho assim: só com o amadurecimento, com o tempo, você vai percebendo. Dar valor realmente ao momento, né? A um amigo, alguém que precisa de uma palavra, porque você pode mudar toda a história de um amigo seu mesmo, próximo, um vizinho, somente com um olhar diferente, uma atenção que você dê naquele dia. Então eu valorizo muito isso. É, hoje, talvez lá atrás, com meus 20 anos, eu não fazia isso, porque é, eu não tinha hoje essa maturidade que eu tenho. Né? Uhum. A questão das prioridades, como elas mudam, né? E que bom, porque antigamente as prioridades uh, o que era importante para mim hoje já não é mais e o que não era porque a gente e não a tinha gente suspiros. pensava que a gente não ia mudar de ideia né é a gente não pensa <laughs> o mais assim. importante era treinar voleibol gente né? Muito verdade voleibol nisso você continua é, não eu treinava uma vez por semana mas aí né gente mudou um dia, mudaram as regras consigo. é mas amiga você dava um saque jornada, Sim, era, né? Olha. eu jornada, era top, não era top. quem pegava o é, saque da crise. É, era bom. Era muito bom. acho que você consegue. Eu ainda era a gente muito podia boa. marcar um joguinho, embora. <laughs> tá bom, a gente Agora podia marcar. Agora eu não consigo, consegue. Mas eu o problema por aqui. baixo hoje, tá? Admito. Mas acho que você ainda consegue. ter o viagem um pouquinho mais. Mas no é o tom... seguinte, a gente pode até jogar vôlei, uhum. mas com as regras de antigamente. Pode ser. Sabe que tem o vôlei agora da melhor idade também, talvez. É. Mas a gente vai bem no vôlei, eu tenho certeza. Será, menina? Quem eu aprende não tenho é igual força. andar de bicicleta. A mas eu não tenho sabe. mais. Eu, eu até tentei, mas eu não tenho mais força no braço. Você tem técnica, você <laughs> era levantadora. Eu acredito, aí vamos Ai, marcar A um Gente joguinho. do céu. Vai junto, que, que coisa boa. Tomou boa artrite, quase. É. Eu jogo vôlei um dia, daí. Uma semana a farmácia terão. virou shopping, menina, é. meu Deus eu vou De carrinho, né? Senhor de Deus ai, ai. Quer colocar alguma coisa, Lili? Sobre essa questão de dar valor No aqui e agora, como é, é que é era É isso mesmo, né? A gente, eu, eu, na realidade, eu sempre pensei assim Eu vou viver o hoje, vou aproveitar o hoje Que nem a Kátia falou, em relação à família Em relação, em relação à minha vida Eu sempre pensei no hoje Amanhã, a gente tem que pensar no amanhã é, Mas só é que são, são coisas que a gente tem que distinguir Eu não posso pensar em viver só o amanhã eu acho que o hoje, eu penso que eu vivo hoje é o mais importante. Porque amanhã eu não sei o que vai acontecer. Eu posso dormir, posso não acordar. Né? Então vamos viver intensamente o hoje. Intensamente, amiga? Uau! Com certeza! <laughs> Aí, Eri, intensamente, viu? Hoje tem! Ciúme. Vocês acham que aos 40 anos isso se tornou obsoleto? Adianta fazer marcação cerrada como nos velhos tempos? Não. Nossa senhora. Né? É, o ciúme eu, muda muito. É, na verdade, assim, tem vários tipos de ciúmes, né? Hoje eu sou uma Sim. mãe ciumenta. Eu já fui Sim. uma namorada ciumenta. Foi você mesmo. Sabe. Não, é verdade. Eu Deus. É verdade. Ô, oh, presinho. A ponto de né, não aproveitar, mas era o meu perfil. Hoje eu vejo assim, tem que ter a confiança, né? Então, assim, hoje eu penso, meu Deus, por que tudo aquilo? Mas era o momento que a gente estava passando, mas eu sou uma mãe, eu controlo, eu sou uma mãe ciumenta, sabia? Mas eu controlo muito isso, é muito bem administrado, é muito <laughs> bem administrado. Mas hoje ainda eu posso dizer que, que o ciúmes faz parte, assim, de, mas, né? É como mãe daí, né? É diferente. Já compresa? Só se der motivo, presa. É, mas assim, sempre o alerta ligado, né? <laughs> mas não é, mais como era, não, porque normal, é um, porque é um homem muito bonito. Saudável. E eu né? até quero, quero convidar ele é, um para vir saudável. participar <laughs> do programa 40. Ele tá com quanto? A empresa é 7 está com 49. Ah, hum, mas está tá aí, é, ainda tá nos, nos 40. Está nos 40. Uhum. Então ele vai, vai participar. Espero que ele esteja assistindo, né? Eu acho que sim, eu acho que está assim. Ele <laughs> tem aula à noite, mas ele nesse horário ele está assistindo. Um abraço, assistindo. meu querido, acompanhei. <laughs> Bom, você sabe que eu acompanhei sim. todo aí o, o processo o namoro. Eu cantei no casamento. casamento no casamento. Fez no casamento. Parte, faz parte da minha vida. Desde os cinco aninhos que estamos juntas, né? Sim, menina. Fátima, e depois, Nestor, bom, você, a Cris cantava, Lili, pra eu nós. Canta, eu cantava, o pessoal também. eu uhum. é, cantava, né? Bom, vocês aguentavam, né? Então, vamos lá. Pedi, pediam, eu falei, tá bom, vamos lá. Vamos. E parece que foi ontem. <risos> <risos> tá igual, amiga, <laughs> parece que foi ontem. <risos> <risos> bom, na verdade, a câmera tá meio longe, né? Então, isso favorece, Mas eu te vejo assim, linda como sempre. Ah, querida, igual, igualmente, igual. Igualmente, igualmente. Uhum. Você sabe que eu sempre torci muito por você, por você, Lili, também. Nós somos amigas ah, há sim, muito tempo há também. Há muito né? tempo, É, uhum. querida. E eu quero saber de você de ciúme, sobre ciúme. Então, eu não me considero ciumenta, eu sou uma pessoa... Mas você era. Tranquilo. Porque eu acompanhei, olha só, interessante. Já Porque assim, a gente mais. se acompanhou, eu li. Mas ela não lembrou mais, eu peço assim, como a Cimentinha, falou, é, a, gente, a gente amadurece, a gente sabe que a gente tem que ter confiança, né, num relacionamento, tem, com certeza tem o ciúme da minha filha, né, que é a prioridade da gente é os filhos, não que o marido da gente não seja prioridade, mas a gente tem... É, um companheirismo, a gente tem um, né, um uma construção de confiança é, uh -huh, né? importante. É, é, é uma base, a gente tem uma base Sim. junto. Então, Mas se der, motivo... né? ah, se der ah. motivo. se der motivo, a gente voa na orelha. Estresse. Problemas de postura ou movimentos repetitivos são hábitos prejudiciais, resultando em diferentes doenças. Dessa maneira, a massagem relaxante é uma ferramenta que promove o bem-estar, aliviando o desconforto das regiões mais afetadas. E olha só, é no espaço Jane Massoterapeuta que você encontra esta e outras especialidades. Confere no VT. Olha só o que o espaço Jani Massoterapeuta oferece para você: reflexologia, massagem modeladora, terapia das pedras quentes, drenagem facial, drenagem pós-procedimento cirúrgico, peeling ultrassônico, shiatsu -terapia, reiki, terapêutica nervo ciático, new face. Alta frequência. Tratamento capilar ente de alta frequência. Limpeza facial. A Jane Massoterapeuta também está nas redes sociais. É a Jane Massoterapeuta também. É uma das nossas patrocinadoras, também está sempre conosco. Qualidade ou quantidade? No cuidado, é o que a gente estava falando agora também. No cuidado, tempo, atenção, no relacionamento com o parceiro, com os filhos. Hoje, qual vocês priorizam? Na verdade, já foi respondido. Né? A gente já falou sobre isso. Só que tem a questão, por exemplo, a, a, o, seu, o seu lado profissional é, tem muito uh, na questão das redes sociais. Enfim, é uma ferramenta de trabalho hoje e nos toma bastante tempo. Né? Então, assim, é, precisamos, sim, ter um equilíbrio quando você está com o filho, quando você está com o seu parceiro. E, assim, é complicado, né? Porque, nossa, eu preciso postar tal coisa, mas eu tenho meu filho aqui me pedindo atenção. Então, como é que é para você? Esse, essa vida corrida que você tem e filhos, porque você tem uma moça de 20 anos. A Ana Laura tem 20 o e o Eliseu Neto tem 9. Uhum. Então... E como é que é essa questão? Porque eu sei que é bem corrida a sua vida. Isso. Hoje eu priorizo assim, é qualidade, né? É, é, claro que quantidade é importante, tem de repente dos de semana, mas a qualidade hoje é muito claro assim. É, os momentos que eu posso, o Eliseu Neto está numa fase que precisa muito de mim ainda para alguns ensinamentos, né? Nove aninhos. Nove né? aninhos, é, semana de prova. Então, assim, é qualidade e eu sempre falo olha né, a mãe vai trabalhar estou trabalhando trabalhar é bom precisa então eu coloco dessa forma então hoje assim eu é, como você falou as redes sociais o mundo todo gira em torno hoje né de rede social você o WhatsApp é uma ferramenta de trabalho hoje para todos praticamente então assim é claro que a gente é humano então a gente tem que se policiar eu acabo me policiando muito Exatamente. eu chego aquele horário eu deixo o celular de lado e falo olha agora vou fazer isso agora eu vou cobrar ali a higiene do meu filho agora eu vou cobrar a tarefa eu vou conversar com meu esposo acho que tem que ser assim acho que todos nós na né, onde estamos vivendo hoje na modernidade precisamos ser assim cris e eu priorizo é muito então a né? qualidade né é de nada adianta uma mãe ficar o dia inteiro com o filho isso é quantidade se ela está o tempo todo no celular. E isso acontece muito. Quer dizer, então é melhor você passar uma ou duas horas, dar essa qualidade para o seu filho, do que você passar o dia inteiro e simplesmente você ser um, uma cuidadora. Vamos se dizer assim, né? Com e certeza. Para mim, qualidade, com certeza, né? É, a gente sempre tenta estar o máximo do tempo possível para dar atenção possível, né? O carinho... É, a Júlia, minha menina, tem 21 anos, já é uma moça. Nossa, uma moça <laughs> uma querida. <laughs> nossa dona. Uhum. lindona. Bem, obrigada. As e duas, assim, né? as duas. Sempre, sempre, sempre pensei também. A atenção, a gente tem que dar atenção, porque é, eles crescem. Eu via quando ela era bebezinha. Ela dormia, eu fazia as coisas para não deixar ela sozinha. Ela acordava eu estava com ela. Então, sempre, sempre pensei em estar junto com ela. Né? Então, assim, é a é qualidade, né? Eu acho que esse perfil é, é da mulher, né? Da mãe. mãe claro mãe. que os homens também, mas é da mulher... É. O cuidar, né? Uhum. A gente tá aqui e está preocupado. Você deve estar. Tá... Onde que a Júlia tá, né? Onde que a Nora tá? E eu amo, tá filho... dela, é né? uhum. eu amo estar na companhia estar dela. É legal isso. Bacana. Estar presente. E eu nunca esqueço. Eu li, não vou lembrar agora onde que eu li, um livro sobre conhecimento humano. O quanto é importante a gente fazer tudo, o possível para a família. Porque você vai estar tá colhendo isso lá na frente. Daqui a pouco vem os netos, daqui a pouco vem né, a geração. É. E tudo isso, esse carinho, né, Lili, que a gente está colocando para elas, para eles, isso vai vir para a gente de volta é muito legal isso né legal. É se, isso você, mesmo. É, se você se você está presente no presente né com os filhos marido família eles estarão é, presentes no futuro nós estaremos né vamos lá vamos falar sobre perdão perdoa se e pede se perdão com mais facilidade vocês acham que ter paz é mais importante do que ter razão com certeza hoje vocês pedem sim perdão eu antigamente... tenho muita facilidade de perdoar e de pedir perdão tanto é que eu sou assim e, e já algumas vezes eu não fui perdoada a gente tem que viver com isso né e tudo bem e, tudo, e bem. tudo bem porque eu assim a partir do momento que eu percebi que eu ofendi alguém é automático para mim eu tenho que pedir perdão eu tenho que falar me desculpa então assim eu acho que a paz é tudo Entendeu? Você deitar a noite no teu travesseiro e estar tá tranquila é tudo. Porque com ninguém certeza. é perfeito, é, né, Lívia? Não, ninguém é perfeito, né? A gente tem os ataques, gente, os ataques da gente, às vezes. A gente acaba às vezes ofendendo que nem tu falou, às vezes até sem querer, né? Mas... É, naquele é, momento uh -huh. vai, TPM, é, tem uma questão. É, às vezes é, o, calor mas... do momento, né? exato, o calor do momento, né? O calor do momento, às vezes acaba se cedendo. Como assim como a gente acaba se cedendo, às vezes outra pessoa também acaba se cedendo. Mas a gente tem que passar por cima disso, né? Às vezes é difícil, não é fácil, né? Dependendo da situação. Mas é mais Mas, fácil do que quando a gente é, tinha 20. Sim, sim. A gente era emburrado quando Muito tinha. Muito orgulhosa, né? O, a, a, é o jovem né, é. tem disso. Acha que sabe tudo e é orgulhoso e, na verdade, é, vão aprender a lidar. Né? Cada um tudo vai no aprender seu tempo, tudo né? no seu tempo. Exatamente. Me falem, se vocês perderem alguém, e agora eu vou falar de uma empresa daqui. De São Miguel. E para isso nós nunca estamos preparados. Vocês sabem por onde começar nas questões funerais? É difícil. A gente não pensa nisso. A sul oferece o Plano Familiar do Sul do Brasil e é uma empresa daqui de São Miguel, altamente qualificada para que você esteja amparado no momento de maior fragilidade. Então, solta o VT para nós. A Safisme agora mudou o seu nome para Safisul, o plano familiar do sul do Brasil que também oferece descontos especiais em farmácias, laboratórios e em clínicas médicas. A Safisul também disponibiliza materiais ortopédicos para melhor atender seus associados. Com a Safisul, que é uma empresa especializada no assunto, nos momentos de maior fragilidade. O conforto aos familiares envolvidos é garantido. Por isso, é importante contar com uma empresa especializada no segmento que é do município e que trabalha com eficiência. Entre em contato para conhecer as facilidades ou, se preferir, um profissional irá até a sua residência para que conheça os planos da Safisu. Estamos na Rua Helmut Hénica, número 121. Ao lado da rodoviária municipal, anexo à funerária São Miguel. Os nossos diretores, com mais de 35 anos de experiência, Clécio Enica e Tiago Kerber, estão sempre prontos para atender com eficiência e de forma humanizada. Você, são miguelense, faça seu plano com a empresa SafiSul, que é da sua cidade, e conhecerá as vantagens de uma empresa de confiança. Não deixe enganar-se. A Safisme mudou o seu nome. Agora é SafiSul, o plano familiar do sul do Brasil. É SafiSul por você nos momentos de maior fragilidade. É, a Safsu também está conosco e é uma empresa daqui de São Miguel. Já imaginou você ligar 0800 para tentar ver sobre a questão de um plano funeral? Você não vai conseguir. Só um minutinho, senhor, vou passar para uma atendente. E assim vai, você não consegue. Então a empresa SafSul está aqui, é de São Miguel, altamente qualificada, muitos anos de experiência, tá bom? Vamos de karaokê do Entre Nós? E é claro que eu não avisei as meninas, Claro que eu não avisei, hora, filha. Eu vou realizar meu sonho de cantar com a Cris, <laughs> com a Lili. Vamos lá então, vocês cantem conosco aí também, viu? Solta aí. Eita coisa boa! E essa música é lindíssima, acho que tem tudo a ver com o nosso tema também amadurecimento. Né? Ando devagar, porque, devagar porque, porque já tive pressa E levo esse sorriso, porque, porque já chorei demais Hoje me sinto mais, mais forte, e mais feliz mais Quem feliz, sabe só leva é a certeza De que muito pouco eu sei Ou nada sei Conhecer as manhas o sabor das massas e das maçãs é preciso amor para poder pulsar é preciso paz para poder sorrir é preciso a chuva para florir penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou, vou tocando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. as <laughs> manhas e as manhãs O sabor das massas e das maçãs. Que bom ter vocês aqui. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Todo, todo, mundo, ama um dia, todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de, de nós compõe nós a sua história e cada um ser em si. Carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer, Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Tá bem longe. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque eu já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em um Carrego o dom de ser capaz e ser feliz. Oh! Nós ganhamos até palmas que legal. aqui, olha isso, gostoso. gente, que delícia. Você ficou, você ficou longe, né, mocinha? Nós fizemos o playback. A produção, você quer levar aqui o, o, o notebook para a gente poder colocar? A nossa água aqui também. Para a gente voltar, não tem problema, pode levantar um pouquinho, viu? Aí. Vamos continuar, aqui tem gente. Bye, Vera Marcom, boa noite. Muito bom, meninas! Estão arrasando. Cris, parabéns pelo seu programa. Você está fazendo um excelente trabalho para a nossa cidade. Deus abençoe sempre. Minha querida Vera, eu vou te convidar mais vezes. Algumas vezes para você. Então, linda, maravilhosa. Ela é A Vera, é um exemplo então, Débora. Todas. As três às vezes um exemplo, exemplo de mulher. Às vezes eu vejo elas no. Alguém faz pedal aqui? Gente, às vezes eu vejo essas meninas Sim. no pedal. Ai, mas eu tenho uma preguiça de pedal, juro, Sim. juro, de, de pedalar, subir montanha. Você corre, caminha. Só caminho. Caminha, tá bom? Ótimo. <laughs> eu só caminho. Mas eu acho que deve ser bom porque tem muitos adeptos, né? A questão do pedal. Com certeza. Maravilhoso. Eu gostava muito de bicicleta, lembra? Quando a gente é mesmo, estudava, é mesmo Meu, eu amava, eu amava. Por que você não pegou um pedal Quem ainda? Quem sabe uma a bicicleta. gente pode fazer um compromisso aí de começar a pedalar, né? Vamos se organizar. O trio. É, eu vou né? ter que pegar vamos, aí uma energia é, vamos não pensar Sem pegar a energia eu da, das acha, meninas aí, um Da, Vera, né? da Débora, Um tá beijo tá para vocês, viu? Jerusa está sempre conosco. Jean Boni Lordani, boa noite. Particularmente gosto da Mulher de 40 que me tornei. Olha só que linda. Hoje vejo que minhas dificuldades no caminho me tornaram assim, forte, insistente humana. Parabéns, Cris, pelo tema, minha querida. Eu que agradeço sempre, viu, por você estar conosco. Ciliane N, cachou, meninas, arrasaram! É, e eu vou chamar mais vezes as meninas, viu? Vai colocando aí nos comentários, tá bom? Troca figurinha com a gente aqui. Bom, o karaokê do Entre Nós, então foi só uma musiquinha, mas eu devia ter. Eu devia, é, sim, eu devia trazer. É, vai dando like aí, viu? Você vai receber mais destes deste conteúdo. Peraí, que tem gente aqui no Face? É isso? Ah, que legal, peraí. Viviane Vasques, minha querida, Kátia maravilhosa, adoro ela, linda e simpática demais. Vivi, um beijo, querida. Zuleide Barbosa, boa noite, meninas lindas. Boa noite, Zuleide, querida. Lili, maravilhosa. Viviane falando. Romilda Guerreiro, sempre conosco também. Boa noite, lindas. Odete Del Castanhel. Nossa, quanto tempo, Odete. Um beijo, minha querida. Pode colocar, pode, pode, pode falar no, no não Na Odete, a Romilda também são mulheres assim que a gente se espelha, Sim. né? São mulheres elegantes, bonitas, Sim. queridas. E a gente verdade. procura sempre seguir o exemplo delas, né? A postura verdade. delas, né, Lili? Aham, uhum, verdade. Maravilha. Vamos voltar aqui, vai colocando aí nos comentários. Agora a gente vai de quadro: Mentira ou Verdade, wow. produção? Vocês conseguem nos repassar aí? Mentira ou Verdade? De um lado. Verdade do outro lado mentira eu vou falar algumas frases eu gostaria que vocês colocassem tá se é mentira ou verdade e comentassem tá. tá fizesse um breve comentário o que os outros pensam de você de vocês é algo que não podem controlar verdade ou mentira então um breve comentário verdade também acho Realmente, nós não conseguimos controlar o que o outro pensa, o que o outro vai falar para nós, mas o que a gente consegue controlar é quando essa situação chega para nós. Qual é o equilíbrio que eu preciso ter? Como é que eu vou reagir a essa situação? Né? É, e nós falamos agora sobre as informações, né? Hoje é tudo muito rápido, redes sociais, isso é as pessoas fazem o teu perfil como elas querem, né? Então eu acho muito importante assim a, a pessoa se posicionar da maneira sincera, a essência dela ser prioridade, e eu digo que nada melhor que o tempo, né? Para isso. Vim à tona se é mentira ou verdade. Então, claro que eu me preocupo, procuro sempre ser uma pessoa é, que, que as pessoas gostem de mim, e é tão bom ser querida, né? É, e para você ser assim, você tem que ser natural, mas também a gente não consegue mudar o que as pessoas pensam da gente só com o tempo. E para isso, as pessoas precisam nos conhecer, né? Exatamente. Para você, Lili. É, eu penso que é, eu não tenho como fazer a pessoa pensar da forma que eu penso, né? Mas eu posso, a minha imagem, como a Katia falou, é o que eu tô passando para as pessoas, é o que elas vão ter, vão ter de mim. Então eu sempre tenho que passar o meu melhor para as pessoas, é, não sendo uma pessoa que eu não sou. Tem que ser a pessoa que eu sou. É porque a máscara é, cai rápido. Né? A gente tem que ser né? autêntico, né? Se você não é você, a máscara vai cair, né? E a todo gente mundo depois vai Depois dos 40 a gente já tem a maturidade de saber de nem colocar máscara. É, que cama é eu máscara. Eu sou que eu sou, né? E não a gente tem que ser. Exatamente. Dizer não há tempo para algumas situações evita problemas. Verdade ou mentira? Com certeza. Verdade. E é, eu digo assim: eu falo por mim, né? É, o não, e eu sempre tive muita dificuldade, hoje não, mas. É, de dizer ou não, né? A gente queria ficava dependendo de uma situação, fazendo voltas e voltas e não dizia não. Exatamente. Então é importante o não, a gente, o posicionamento e com certeza ele te livra, né, de muitas situações difíceis. Eu acho que é bem importante e é verdade, sim. É, eu penso, que eu não gosto de enrolar ninguém, não gosto de ser enrolado, então eu penso que se ou sim ou não tem que ser o que o, o que é. A gente tem que, né? que nem você falou ficar dando volta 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 só para prolongar às vezes, um sofrimento hoje nós né? somos muito mais objetivas é, e práticas objetivo, né é verdade. ficar gastando energia com, com coisas desnecessárias aí né é implorar por amor é um mal necessário verdade ou mentira implorar por por amor é um mal necessário Não, mentira. Mentira. também acho é. ninguém Ninguém tem que implorar por amor. O, Só o amor isso, básico tem um amor que vir. Básico. Só que se essa pergunta fosse há 20 anos atrás, talvez a gente você não teria viu? essa mesma resposta, você né? Viu? Então, como é pensar... importante? Pensaríamos que teríamos a necessidade, né? isso. Eu acho que é. e hoje, hoje a gente vê não. que não, é. que ele tem <laughs> que ser uma troca, desde uma amizade também. A pessoa tem que te fazer bem, né? Para você estar perto e não tem como você não querer estar perto de uma pessoa que te faz bem. Então, você não precisa implorar, né? Mas talvez, né, Lili, se fosse lá atrás, a gente, né, na nossa adolescência, a gente iria pensar que e, talvez, realmente é um mal necessário. É um mal necessário. Né? a gente pensaria autoafirmação talvez mas hoje é. com certeza pelas é amizades né a gente quando a gente é, é novo a gente tem muitos amigos e às vezes muitos amigos que na realidade são tóxicos que não fazem isso, bem para a gente isso, né isso isso é. e hoje a gente identifica e tenta é, ficar mais longe da questão de pessoas tóxicas hoje né? temos é. visão de águia é né? menina <laughs> e é isso vai melhorando Maravilha. né é, visão de, de águia vai é maravilhoso, né? Verdade. A longo alcance. <laughs> A longo alcance. <laughs> Me preocupo bastante com as críticas que recebo. Mentira ou verdade? Verdade. Você se preocupa muito, verdade? É, assim, eu sou muito. Eu tento é, ser perfeccionista na, nas minhas ações, no que eu faço. E... Talvez pelo trabalho que eu desenvolvo, pode ser que eu me tornei mais ainda. É, eu vejo, assim, é, eu recebo as críticas como algo para me melhorar. Então, um direcionamento, isso, vamos se dizer Eu assim. vejo as críticas como algo positivo, então me preocupo, sim, me preocupo. Uma postagem que eu faço é, é difícil ter críticas, assim, porque eu procuro ser muito imparcial também. Mas eu vejo isso como um crescimento. Não vou para o enfrentamento, não não quero brigar muito pelo contrário. Eu vejo a crítica como assim algo para melhorar. Crítica você fala do lado pessoal ou do lado profissional? Porque assim, existem as críticas que são construtivas e críticas que não levam a nada. É que nem a pessoa falar assim: "Ah, eu quero fazer uma crítica construtiva no teu lado profissional, olha, moça, eu não tô construindo nada, eu aceito o pix". Entendeu? <laughs> <laughs> realmente, você falou, eu sou boazinha, boazinha, mas também às vezes brabinha, brabinha. É, entendeu? eu tem acho que, que eu tenho que responder ao pé da letra, eu respondo. Quando ela vai me ofender, né? Mas eu quero dizer assim que eu coloquei verdade porque é algo assim que eu realmente me preocupo. Você se preocupa. Porque eu tenho um posicionamento nas redes sociais, então isso também é algo assim que eu vejo como algo para me melhorar, né? Certo. É claro, hoje tem muitos Facebooks fake, né? Sim, sim. Que às vezes estão ali só para fazer isso mas quando eu vejo que vem de uma pessoa que me conhece ou alguém que que está querendo é, saber algo a mais do meu trabalho ou enfim de mim mesma eu vejo isso pelo lado construtivo eu avalio e né claro que se essa pessoa voltar e começar a me criticar eu vejo que não é pelo lado é, que eu estou vendo interpretando é claro que que eu já vou também bater de frente né mas com muita educação sempre sempre sabedoria Respeito. e educação são as palavras-chaves né Tá certo. E para você, Lili? Críticas profissionais, a gente sempre tem que estar tá aberto a elas. É, né? acho a gente que poder os né? é, é. para tipo, poder crescer. Porque se eu não tenho crítica, eu também não sei em que parâmetro eu estou. Direcionamento, eu tô. é. Isso. Então, eu acho legal. É claro que há críticas e críticas. Tem formas dessa crítica vir para gente, né? Então, assim, hoje eu já consigo identificar de uma forma melhor, com uma visão melhor e ser mais receptiva a essas críticas. Então, por isso que eu não me preocupa na minha vida particular, na minha vida pessoal, antigamente eu tinha bastante preocupação com isso. A gente, a gente quando, tem é novinho, isso, quando é mais mas hoje eu já não. Eu Tentando agradar que, a todo né? mundo. A gente, claro, a gente tem perfil de, de vida diferente, né? Então a gente não pode nem comparar uma coisa com a outra. São, são. Mas realidades eu entendo, eu entendo né? e me identifico no que você falou também, porque existem momentos também que eu. Né? não mas talvez hoje pelo meu posicionamento pelo meu trabalho que acaba sendo o trabalho não se envolve toda a tua vida né então eu me preocupo por quê porque eu quero melhorar né porque eu quero é o teu perfil né é o perfil é, tipo, assim, isso. o teu perfil é um perfil exposto ao público isso, né então isso, assim com certeza. as críticas vão ser muito maiores do que as críticas para mim né é verdade então assim você tem que se preocupar sim porque é a tua imagem que você está passando sim. né e é isso aí que legal <laughs> tá certo então é verdade eu me preocupo bastante com as críticas e tem aquele verdade ou mentira na verdade né porque São se preocupa né? mas tem é é existe um filtro aí né você não faz mais suposições Pois sabe que pode imaginar coisas muito além do que é real. Sabe aquela coisa de expectativa e realidade? Hum. Né? O, o, antigamente, né, namorado saiu, você pensa, você já pensa aí, não, tá na gandaia e tal. E na verdade a realidade você aparecia com um buquê de flor gigante daqueles expectativa de expectativa né? e realidade. Você a não pessoa mais. É, nossa, nem lembrei, né, tipo assim. E aí, é verdade ou mentira? Você não faz mais suposições, verdade? É isso mesmo. Somos, já somos mais pé no chão, pé no né? No chão. De tanto é se frustrar, né? É, eu penso assim: o que vier. É lucro, né? O que é? <laughs> não, gente, ó, meu marido é um querido, a família, mas é, é bem isso mesmo. Você não, você não espera. Quem nunca imaginou ganhar um buquê daquele gigante sim, enorme? Sim. Gente, eu nunca ganhei. Nunca já, já, nós vamos falar você da daquele tamanho, tamanho. Não. Gigante que Desse não sei, carregar? Não. Não. não tenho, acho, não. Né? não. Mas acho a gente que eu ganhei tinha... uma vez no mestor. <laughs> se <laughs> lembra? De um menino você que tinha acabado é... de chegar. Cris, e uma... Acho que ganhou. eu ganhei. A Cris era assim porque ela cantava, ela era atleta, ela bonita, então ela tinha essa, ela tava era à né? Ela estava sempre à frente da gente, né? Famosinha. Mas eu procuro sempre avisar. <laughs> Ai, essa é bu. É. E eu ganhei, eu acho que desse menino eu ganhei o maior buquê eu ganhei é dele, de namorado nem. Da história ganhei. do Nestor de São Miguel do Guasco foi o teu buquê. <laughs> Que Ai, legal, gente. Cris. Mas bacana, boas, eu acho que é essa maturidade que é bacana, né? Você eu lembrar. É normal, tá? Não ganhei gigante, mas eu ganhei normal. É, eu ganhei, mas eu tenho que avisar um dia antes, né? Olha, olha, meu amor, né? Amanhã eu é o meu aniversário. É, eu gostaria de ganhar isso. Mas ele é bacana, ele é querido, mas hoje né? Eu preso, não assim gosta, não pode posso... ganhar flor. É, às vezes eu, eu troco por um botox. Já troquei eu também... dia das mães por um botox. É. É um vale claro, verdade. É verdade. Não uma borra. Um... Claro, mas não. O Botox é. Ah, não. É de sou... praxe, assim. Eu... Quando eu vejo que estou precisando e tem alguma data perto. Ô, Kátia, mas vale eu, eu botox. pedi no dia, dia das mães agora. Eles não me deram? para me encorajar a fazer, não me deram. Eu mas vou o Botox com você, ainda. Ele, tá... ele não dói nada, meu. O Botox vai, ainda vai. tá meio, meio, meio carinho, não? Ou é bem acessível? É acessível, depende de onde você for e fazer. E você tem é uma profissional aqui? A gente tem que fazer a propaganda, né? E profissionais aqui, aqui, tem aqui nós não, Propaganda, Não porque posso, depois é. a gente tem que Vamos cobrar procurar Não, ela. Tô pra... brincando, é. tô brincando. Pode fazer, Isso. pode falar. Tem a Elaine Ismania né? Que faz. Elaine, nossa, Isso. muito é conhecida, conhecida, né? E claro, outros profissionais também que fazem, com certeza. né Tem, a, a, tem o Gustavo a, de Foz, mas a, a Elaine é da cidade aqui, né? Tem a biomédica Cristiele, lá de, de Missal também. A minha filha tá fazendo é. biomedicina pra especialização. Ah, opa, pra você? Opa. Pra vai ajudar a mamãe Eu Ai, vou que fazer já um combo ali de um financiamento. <laughs> Como que fazia pra comprar é, enxoval de é, consórcio? Consórcio! Eu já quero vai começar, consórcio. A eu vai começar, começar a pagar. Vai começar a pagar agora? O beijo não é só Botox, é tudo, né? É. é tudo, é importante. É, e tem a Camila gente, também, a gente minha brinca. sobrinha. Mas é uma delícia se cuidar, né? Eu acho. Precisa. Né? Assim, sempre fazer e moderando. Fazer se gostar. Né? Isso. Fazer e se gostar uhum. Com é, certeza, claro. Mas, amiga, fiz, eu não acredito eu que eu com, com essa lindeza você nunca fez Botox. Você querida. também não, Lili? Eu acho que a franja tá na frente gente. aqui. Gente! A gente não fica com o fazendo para mais. Mas é? começou fazendo para mais. Mas isso aí que é perigoso, não tá é? Tá nas minhas contas do mês ali de, de pagamento de, de Botox. Porque é vida, viu? Oh, é é vida. É mesmo? Você não tem medo de Eu rir só né? Eu não deixa de comer para fazer o Botox o resto. Olha que a presa vai me pegar depois. Você... Não, eu digo assim, é uma das minhas prioridades cuidar, né? Eu é. digo assim: que dá pra e gente você enxugar. Tá... E você tá bem. A mesmo. gente tem que enxugar o orçamento, né? Então é a prioridade. Então né? não é o filtro que ela usa no Instagram. É. Viu? Não é ah, o mas filtro, eu ela filtro. que tá bem mesmo. Gente, eu uso o filtro, eu gosto de estar de tá bonita. Eu gosto. Aquelas é estrelinhas a eu também. É bonita, ainda ela faz também. Alguém filtro, sabe, né? gente, comenta aí, alguém sabe tirar a estrelinha do filtro? Por favor! Quero só o um filtro. Só o filtro sem Ai, estilina, gente, né? que delícia. É, Pô, a produção aí pode uhum. falar. O que está que rolando aí? Um cafezinho tem que rolar para uhum. nós também. Como assim? Ah, chazinho. gracinha. Chazinho só para produção. Tem chazinho tá a gente para também pegar. Olha, eu tô atrás de patrocinadores para você. Os chazinhos, né? Diuréticos, né? É, por exemplo, o, a, algum também. restaurante ou alguma padaria, é. né? Para que a gente possa aqui colocar os não, convidados. Não, também, tá? Mas chazinho diurético, chazinho de também, beleza. Também. Lá na Odete. Tem o, é, na vamos, Odete. Vamos já tem, buscar a patrocínio. É, é mesmo. É pro Verdade, Odete? É, eu não fico sem chazinho. chazinho Amanhã a de... produção vai entrar em contato, viu? É. Uh -huh. Chazinho de beleza. Ah, é bom, né? É. Vamos divulgar, né? A minha mãe divulgar, é do chá também. Eu, Quer ver eu, o chá eu, dela pra dormir? É, eu, eu sou do chá também, amiga. Sou do chá. Será que isso já é um indício de terceira idade? Pode ser. É, eu acho porque eu tô Pode bem a, eu tô desapegada. do coisas, chá, coisa, amiga? Tu também? Eu, eu sou do chá. Eu não tomo essas coisas, não. Ah, eu tomo. Vocês são jovens ainda, porque eu tô no chá. chá. Eu tô no chazinho. Eu não fico sem chá. Eu tenho o meu porta chá lá e eu adoro chá. Ah, é bom demais. É. Eu acho que eu já é envelheci negócio. um pouco mais que vocês. Nada. Porque eu estou na fase do chá. <risos> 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 Vamos lá. Uma atitude negativa de alguém muda completamente o seu dia. Olha só. É verdade ou mentira? Uma atitude negativa de alguém muda completamente o seu dia. Verdade? Verdade, as duas. Verdade, verdade. Mas não é a pessoa que tem que aprender a lidar com o mau humor dele? É, é a pessoa de, que aprende a lidar. Né? Não é. muda o meu dia. É. Por exemplo, é. no meu caso, não muda. Porque é a depende pessoa situação, que tem né? que. Depende, depende, situação, que é. depende do impacto que terá. Depende do impacto que E talvez... até mesmo a pessoa, né? É. É mesmo. Que, que te desagradou, né? Uhum. Então, assim, uma pessoa que você não espera, que você não imagina. Ah. Talvez ela não mudaria o teu dia todo,? É. né? Talvez essa, essa um pergunta contexto. ela tem várias esferas, mas assim ela muda aquele momento. Porque é. ela deixa você sem graça. Aí você ela... deita na cama, você tá é. cama. Frustrada, ela é frustrada. Porque. Ela. Acho que... Talvez ela ofendeu alguém que estava com você naquele momento. Ou, né? Eu acho assim que o autoastral, é você ser positiva, você ser alegre, você sempre estar tá fazendo bem para as pessoas, acho que isso deixa muito leve a vida, né? Então eu procuro sempre. É claro que a gente não consegue ser 100% assim. Né? Às vezes o melhor caminho é fingir demência. Isso. Sabe? Cara de paisagem. Finge que você não escutou. Isso. Né? Porque isso é uma coisa que a pessoa. Eu penso muito nisso. Isso. Bom, se a pessoa veio, ela está brava com alguma coisa, ela não é comigo. não está comigo. bem, na verdade, né? A pessoa não está, não está bem. bem, né? A pessoa que, ela precisa lidar com isso, né? Não, não vai jogar o lixo na minha lixeira, isso, não. Isso. <laughs> isso. Né? A gente tem que cultivar flores no jardim, não. E eu digo que, para mim, às vezes, que Cris não faz bem e, e prejudica, assim, e ali ele pode complementar, talvez, porque também, para mim, porque eu, te, eu, às vezes, sugo muito isso. Porque aquela pessoa é, é, não está bem e ela, eu acabo indo além. Por que ela não tá bem? O que será que aconteceu? Então, você essa energia... acaba pegando energia a energia da pessoa. Acaba daí não me deixando bem. Porque essa pessoa não está bem, né? Por, por estar negativa. por Então, isso me, me atinge muito. Talvez por isso que, que atrapalha o meu dia, né? É, eu ser. já não deixo, tipo, essas coisas absorver como você falou. Mas, assim, não faz bem pra gente. É. É, eu penso, a gente pensa, mas não, eu não fico guardando para mim. Antigamente eu guardava. Hoje eu não guardo mais, sabe? Então, é assim, um problema às vezes da passei, pessoa, né? Não tem... Nada como uma boa noite de sono, gente. Você esqueceu, acordou, acabou. Amanhã é outro dia. Amanhã outro dia. Eu já começo a ver a vida, os problemas de outra forma. E não me more. Quando eu tô brava, quando eu tô incomodada, e é muito... várias questões. Eu procuro buscar ter alguns momentos de prazer. Que eu, por exemplo, assistir uma Netflix tomar um chá com alguém, com alguma uhum. companhia, né, gostosa, agradável. Então eu procuro ter alguns momentos naquele dia de prazer, de de de, de felicidade, bem, né? é, para que isso passe, porque amanhã é um outro dia, né? E de nada adianta você estourar com alguém, porque você vai ter que pedir desculpa. Essa é a questão. Se remói, se remoi, depois vai sem pedir Ter que desculpa, pedir desculpa. Hein? Então você nem fale, né? Nem brigue com outro, enfim. Vamos lá. Ah, já são 20 horas. Nós temos, olha só, nós temos os ouvintes também, tá? Então assim, a live vai continuar no YouTube, no Face, mas os ouvintes estão indo para a Estação Jornal, voltando, na verdade, para a Estação Jornal do meu amigo Chocolate. Então, um beijo muito especial para os ouvintes, eu aguardo vocês na terça-feira que vem, tá bom? Vamos continuar aqui. Você se torna mais determinada em relação a seus objetivos e propósitos de vida com 40 anos. Uhum. Totalmente. Com certeza. Vocês querem falar alguma coisa sobre? Eu acho que isso é a maturidade, né? É a maturidade, a segurança. Eu acho que isso faz com que a gente. É, eu me sinto uma pessoa resolvida. Eu sei o que eu quero. E eu sei o que o... não é. quer? O que eu não quero. Uhum. O que não me faz bem. Então, o que Exatamente. não me faz bem, eu não quero. E eu sei onde eu quero chegar. Claro que eu gostaria de chegar mais rápido. Tudo no seu tempo. Tempo de evolução, com tempo de aprendizado, de construção. Porque não acaba nunca. Né? Você tem 60, 70, você está ali, construindo, enfim, juntando Aprendendo, todas as suas experiências. Né? Todo dia, todo né? Todo né? Um dia, aprendizado, uhum, com, com certeza. certeza. Tá certo. É, você sabe se divertir e não se importa em parecer ridícula. Olha lá o que vocês vão falar. Verdade eu ou, ou mentira? Eu gosto. A gente cantou aqui. Verdade. Verdade. A gente cantou aqui, né, Lili? A gente tenta evitar uhum. ser ridícula. Eu, vezes, mas. eu quase consegui chegar pertinho do primeiro tom da voz da Cris. Quase consegui. Eu tava com o microfone em loja, a Cris mandou vir perto. E a tua voz é melhor que a minha, hein, Lili? E eu fui. Eu então falei, eu vou aproveitar sabia, o eu momento. Não sabia, eu não sabia a letra da música. Aí às vezes eu consegui acompanhar. Por isso que eu estou colocando um baita do de um, de um note aqui, para vocês poderem ver a letra e acompanhar. Então, é verdade. Você sabe se divertir e não se importa Sim. em parecer ridícula. Com Sim. certeza. né Acho que isso é maturidade. Né? É, quer viver a vida. Quer viver, vida. ser feliz. Né? Não importa... Né? É claro que existe um limite de diversão, limite, né? Sim. Você não vai chegar, vai chegar num barzinho, vai beber, vai subir na mesa, vai fazer striptease. aí é ridículo mesmo. Não, não, Só não, que isso não, é uma né? coisa. Isso é uma coisa que já vem do natural da gente não fazer isso, uhum, né? Claro. Já vem da gente do, do, uh, dos nossos ensinamentos. Então a gente nem se preocupa com isso, com porque isso. a gente é. não faz. Para a gente se divertir não precisa, não fazer precisa isso. disso. Não e com certeza né? eu acho assim. É tão legal você ver uma pessoa feliz, né? Então não importa, se está numa festa, um lugar que ela pode dançar, que ela pode sorrir, que se ela tá pode sem tirar sapatos, se está, é. ela pode, sabe? Tem que se se divertir, se é, feliz, é bacana, tem aí, que se ser feliz, feliz. Sem vergonha de ser feliz. Sem vergonha de ser feliz, é verdade, com certeza, né, amiga? Tá certo. Você não pode ser tudo o que quer ser antes do seu tempo. Existe um tempo de amadurecimento. Verdade ou mentira? Verdade porque assim a gente sabe que existe muita comparação principalmente nas redes sociais nossa ela é tão mais nova do que eu e ela conseguiu tudo ser tudo aquilo ou conseguiu tudo aquilo né enfim a gente sabe que existe essa comparação que é bem complicada que muita gente é, é, faz né? achando a, a, a grama do vizinho é mais verde mas ela pode ser sintética Sim. pode ser falsa eu acredito muito assim nos processos, né, que a gente tem que passar. E todo processo gera uma construção, né? E não importa a idade, não importa se você está né, nos seus 40 anos e, e mudou de profissão, mas você passa pelos processos para você chegar nos seus objetivos. Acho que é aí sim você se torna madura, né? E, e vende acordo com a, com a pergunta que você fez, né? Por isso que eu acho que é verdade. Porque você tem que respeitar os processos de tudo, né? Ninguém nasceu pronta, né? Um passo por vez, né? Uhum. A gente vamos seguindo o caminho, e é, é que nem a Kátia falou. Uhum. Você é tem que passar aí. pelos processos. A gente tem necessidade de passar pelos processos uhum. para a gente chegar na fase do amadurecimento que a gente está hoje. Né? Cada um tem um tempo de. o seu tempo de evolução. Meu é diferente do seu, porque, teve, porque eu tive outras experiências, porque eu tive uhum. outros traumas, eu carrego comigo uhum. né? as minhas sandálias, não as sandálias da Kátia ou da Lincoln. Com Liliane. certeza, e para você ser feliz, de repente, é outra identidade, é outra situação. Então a gente nunca pode, eu procuro nunca assim criticar e sempre ver com bons olhos. Do que eu vejo de diferente nas outras pessoas, né? É. Porque a gente não sabe o, o que aquela pessoa vive, né? E o que passou. Então, é importante é a pessoa mesmo ter é, assim, esse é, amadurecer e ser feliz, né? Se comparar com a gente mesmo, né? Como é que eu estava cinco anos atrás? Como é que eu estou? Será que eu estou bem? Né? E não estou falando só financeiramente, né? E emocionalmente, que é muito importante. E não se comparar é, com o outro. É, eu, eu penso, sim, que o mais importante é eu me sentir bem. Eu tá bem comigo na vida que eu tô vivendo, não querendo ter uma vida que eu não que tenho, não é sua, que não é minha, né? Exatamente. Muito bom. Vamos falar de flores. Novamente nós temos uma patrocinadora que é Heloísa Flores. Sempre tem planta na casa de vocês. Enfim, a gente já falou sobre os buquês, né? Que a gente adora ganhar, claro. E você sabe que flor, começar a gostar e cuidar de flor, é outro sintoma também de, de Mais meia para terceira idade. É. Eu comecei também a gostar de florzinha, plantar, cuidar, pegar mudinha. Você já começa mesmo? Também é da nossa idade. <laughs> Você já começa a ver saber. a orquídea, uhum, você já cuidar. começa a colocar e cuidar. Isso, é legal. É aí você procura um vídeo no YouTube sobre orquídeas. Um Onde é que corta? Você vai num lugar, você já embaixo, quer é muda, você vem com não tô mudinha nessa de fase, flor. Você lá em casa. Você está tô... também? Então nós estamos na fase certa. Você não, não, não entrou eu tô ainda, Guilherme? Você tá não, atrás sim, nessa não, fase? Não, já. Você, já. <laughs> você não é mais nova, você não é 7'6". Sou sim. 76, ela é mais nova. Ah, você é mais nova. Você já tá na florzinha, Não, Ainda não? Mas viu? eu há muito tempo tô. É, é bacana, a flor é gostoso. É é. Bacana, a flor é vida em casa, né? É, exatamente. Imagina os eventos sem flores. Imagina o romantismo sem flores. Não existe. A Heloísa Flores tem uma linha completa de flores naturais, artificiais, criação de jardins, além de itens decorativos. Solta o VT então da Heloísa Flores. Seja para embelezar uma casa outro lugar especial. Ou para dar cor ao evento. Seja para oferecer à pessoa amada ou para você se inspirar enquanto as observa na natureza. A verdade é que as flores não param de surpreender. E a Heloísa Flores tem uma linha completa de flores naturais e artificiais, além de criação de jardins, decoração em geral e eventos. Então, pega aí o telefone 984-14-2428. A Heloísa Flores também está nas redes sociais, arroba Eu estava perguntando para as meninas aqui sobre o Covid, né? Eu sempre pergunto para os convidados se pegaram, qual foi a experiência. Como é que foi para você, Kátia? É, eu peguei finalzinho ali de, de 2019, 19, né? no iniciou. início Após a campanha ali. Estava cozinhando e de repente a minha filha, mãe, tá queimando. Eu não sentia o cheiro, hum. né? Perdi o fato de paladar, mas nem o sintoma, né? Todos testaram positivo lá em casa, graças a Deus, passamos bem. Só que ficou agora essa é, memória curta, né? Que eu esqueço as coisas e... Às vezes gente passa até vergonha, né? De coisas simples, tem que parar um pouquinho, daí você lembra. Mas, segundo estudos, né, isso é, é normal. Muitas pessoas estão assim. Eu espero que, que melhore, né? Mas graças a Deus já está passando tudo isso, né? É, verdade. E para você Eu Lê? peguei. Eu peguei no final. Eu peguei em agosto de 2020. Uhum. Eu tive 25% do pulmão cometido, tive febre, falta de paladar. Uhum. É, mas... Não sei, também a gente tem tanto bem. medo, né? Uhum. Mas enfim. Passou. Vocês perderam alguém? Não, da, da minha família. Da não, família não? Não? Não, não. não, não. Eu Essa perdi Deus um não. tio é. muito querido, tio Zezé, ah. Lordani. eu quero mandar um abraço para toda a família Lordani, hum. minha mãe. Verdade, tio Zé Lordani. É, é. Tio Zezé. Querido. É. Mas é, um... é como a Kátia falou. Memória. Memória de coisas uhum. que a gente grava, às vezes é coisa momentânea, igual você falou. Ah, você pega um telefone, você vai na empresa Esquece, pedir né? alguma coisa o que que eu ia pegar o que que eu ia fazer é. nossa gente eu é. digo a que pessoa tem tem mais pessoas assim tem, tem, tem né muita gente é. né é. É produção. olhar as telas olhar as coisas Porque que eu a gente tava fica mexendo. sem graça né Aham, uhum. é. verdade isso acontece eu peguei você. duas vezes a segunda vez foi pior depois a vacina que foi a, a Johnson uhum. Hansen uhum. né a Johnson. é ela eu tomei essa dose é única uhum. Não, nem sei se veio segunda dose terceira enfim uhum. É, mas a segunda vez foi pior, questão do paladar, olfato também sim. e uhum. dor no pulmão. Olha só ainda mãe. sinto, Nossa. ainda assim nunca tive problema com o pulmão, Oxe. ainda sinto. Uhum. Vamos lá, você já conhece o nosso bate e volta? Então <laughs> se preparem. Ai, é o seguinte, ai, ai. é um bate, quer dizer eu eu envio uma frase ou uma palavra e vocês me enviam também uma frase, uma volta, ah, né? Volta tá. de uma frase ou uma palavra tá bom tá bom vocês uhum. querem colocar essas esses papéis aqui produção pega para nós aqui por favor uhum. vamos lá dor necessário né para a gente crescer olha só um lado positivo é, aí Todo a perca fala... do meu irmão uhum. é verdade algo assim que eu quanto tempo é, vai fazer agora em novembro dez anos né nossa foi um momento assim que tempo? eu pensei como será né pela minha mãe, pelos meus pais, por ele, né? Então, assim, eu, quando eu falo de dor, claro, tivemos outras percas também, mas ele, né, irmão, né? Triste. Hum, triste. Família, né? Família. Era é, do amiga. meio, né? Do meio. Uh -huh. Ele seria 7, 8, né? Teria hoje 44 anos. Bom, uhum. aqui, Lindo, Patrick. Lindo. <laughs> Querido. Ele tem uma filha, não tem? Tem dois. Tem a Isabel, com é 24, mesmo. e o Patrick Júnior, com 23. Nossa! Nos vizinhos já. Tá? Os dois são meus afiliados e. Queridos, estão sempre com a gente quando podem. Um beijo, então. Deixou as sementinhas dele, né? É, verdade. Uhum. Choro quando? Quando eu me emociono. Também, quando eu me emociono. Parceria? Parceria é a família da gente, é os amigos, hum. né? É, é isso aí. Também, mesma resposta. É. Os amigos, a família. É. A parceria, né, de convivência, de dia a dia, é. de poder contar com as pessoas. A família da gente é amigos a base da gente, né? Isso. Meu marido é o meu alicerce. Uhum. Como eu penso que eu sou o alicerce dele também. É, os meus amigos são parceiros uhum. da vida que a gente tem, para a gente ter um, uma vida social, ter uma cabeça um pouco melhor, tipo de, né, uhum. diversão, porque nem tudo é só trabalho, responsabilidade, a gente tem que ter, né? Então Lazir, tipo assim, né? Uh -huh. uhum família pai e mãe é base é base da gente né parceria então é, uh -huh. parceria uma música it's my life it's my life <laughs> para você tenho várias que eu gosto mas que remete muito à mulher eu gosto a música antiga dona de roupa nova dona hum. esses hum. náufrigos nossos... nossa quanto é linda. tempo é linda é... roupa nova linda mesmo é antiga acho estranho quando Vou falar primeiro. Pode falar. Eu, pode falar. Quando eu passo em um lugar e eu acho que eu já passei naquele lugar, eu acho estranho assim, sabe? É tipo um déjà-vu. É, tipo já passei. Não, não, já passei. Isso já aconteceu, tipo é. assim. Mas eu acho estranho que a Lili vai falar também. <risos> Apoio. <risos> <risos> Tudo combinado. Vai. Eu acho estranho quando a mídia divulga alguma coisa que na realidade não é o que está acontecendo. Tá certo. E a gente tem, tem números, tem provas e... E a internet tá aí uhum. também, né? A gente consegue perceber. Concordo, né? concordo Lili. Vamos lá. Uhum. Ninguém me faz parar de fazer o quê? O que eu gosto. O que eu gosto, ninguém faz eu parar. Menina, mas você não gostava de falar tanto uhum. assim? Você falava, é. você não falava, uhum. né? Eu Foi lembro aquele, de você quietinha. Aquele bichinho assim da, da política que me Sim. mordeu, sabe? <laughs> Mas, olha, Cris, o que, que eu vou te dizer? Eu estou falando muito? Não, não? pode falar. <laughs> faz parte da tua ah, vida, é. né? É, é querida. Uh -huh. uh, então, ninguém me faz parar de fazer O que eu gosto. Política. É. É o seu, na verdade, eu sou é profissional. Eu vou até o final de tudo que eu quero, de tudo que eu acredito, de tudo que eu gosto. E a minha família presa sabe disso também. Eu não paro até... Não consegui. Ah, é, <laughs> né? Sim, ninguém me faz parar de fazer. O que eu gosto, uhum. as coisas certas. Uhum. Você sabe que eu sou uma pessoa que gosta das coisas certas. Uhum. Então, assim, para mim, é como eu falei, a gente tem um objetivo, a gente tem que ir nele, né? Então, o meu, meu pensamento é esse. Não parar. Não parar. Não para. Defina sucesso. Sucesso é ser feliz. A felicidade. Acho que definição de sucesso é a palavra felicidade. Estar. Né? Estar uhum. feliz. Uma pessoa com que sucesso, tem... ela é uma pessoa feliz. Não é verdade? Não importa olha em que hora. Olha olha que a gente acho que pensou no mesmo, nas mesmas, nas mesmas <laughs> respostas. E nós somos ah, parecidas, né, é, acho, A gente que a gente. Né, a, a mesma faixa de idade, acho que a gente tem praticamente uhum. os mesmos pensamentos. Né? É, Sempre algum, convivemos é, juntas, desde um... tá, pequena. Sim, né? sim, é legal sim, isso, uhum. né? Então, assim, é legal ver tipo a, a gente tipo se assim, identifica. A é, né? se com as respostas. A gente falou, mas a gente. Tá, praticamente ela fala as coisas e as coisas é, que eu Porque eu e imaginando. a Lili, a gente somos amigas, mas Sim. a gente não consegue se ver. Sim, a gente uhum. conversa por rede é. social, por Verdade. WhatsApp. Mas tem um sentimento e um carinho como por ah, você. Torcendo, sempre é. a gente sempre, pode ficar é. lá sem torcendo, se ver que vai ser é, isso aqui. Vamos cantar. Vamos. A Cris Bem? sabe, estava em São Paulo, é. volta ver, eu lembrava lembrar, vou mandar uma menina, que Sempre torcendo. É. Né? É. Saudade, uhum. Isso que é felicidade, é, é sucesso. Esse momento, É sucesso que a passando. E saber que a gente está hoje onde a gente está e a gente é feliz. Eu me sinto sinto feliz verdade eu também uhum. legal <laughs> eu falo para vocês que eu fiquei muito tempo fora né muito tempo meu filho nasceu em São Paulo né uhum. e hoje aqui em São Miguel uma cidade imensamente menor uhum. né muito menor Desculpa que São aí. Paulo uhum. eu digo que eu estou eu não sabia que eu podia ficar ou podia ser feliz numa cidade pequena, uhum. né? Que eu sempre pensei, não, é música, é, é cidade grande, é buscar multidões. E na verdade hoje eu me sinto tão segura aqui, Legal. né? E tudo é a questão do amadurecimento mesmo, né? A idade, a das da experiências, a vida, né? sim, exatamente. Hoje eu me sinto segura aqui. É, eu sei que quando eu precisar trabalhar, fizer eventos, eu vou para São Paulo, mas eu volto. Não é mais vai, eu ir para ficar. E, a, e essa segurança que te traz a felicidade. Exato. Uhum. Exato. Eu saber que, que eu tenho a tia Zaira, uhum. né? Que eu tenho a Zaira aqui é, é, sempre me ajudando, sempre na, na, aqui na produção e ajudando com, com o João, que é o meu filhote de 10 anos. Um beijo, meu filho. Ai, Sabe, tá sempre por perto. Não mede esforços, eu te amo, você sabe uhum. disso, minha linda. Uhum. E aí também meu pai, minha mãe, eu não, nunca mais tive todo mundo tão presente Legal. assim, sabe? Me acostumei é a fazer tudo sozinha, sabe? Pensar tudo sozinha. E com o filho é mais complicado Sim. ainda. Então eu realmente agradeço. Bacana. A todo mundo aqui, uhum. por estar por, por tá recebendo todo e esse carinho. E com certeza São Miguel do Gosto está muito feliz de tê-la uhum. de volta, né? E você recebe né? esse orgulho de né? sucesso, né? Eu recebo tanto carinho, muito legal, gente, muito como legal. as pessoas eu são carinhosas Eu sempre tive muito comigo. orgulho de falar uhum. da minha amiga. Ah, todo mundo. Sempre tive É verdade. Como tem orgulho da Cátia. Com certeza, né? amiga. Sim. É, mas ela... Né? eu lembro você no Raul Gil né? Nossa, ficou Bom campeã momento. gente, isso para São Miguel do Iguaçu foram um momento orgulho, foi é, orgulho e é. é ainda né, é muito legal, aqui, é. bacana. Eu sou feliz por isso. <laughs> filhos, amor maior, para mim assim, é claro que é diferente né do amor de, de esposo, mas assim filhos hoje eu defino como tudo. O um amor, assim, numa esfera é um que a gente não gente, tem explicação. Né? É. É um pedaço da gente. É um pedaço né? da gente. É, é um tudo. É da gente. Amor maior, né? Com uhum. Sexo. Ai, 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 que todo mundo enrosca Vai, nessa. Você primeiro, você primeiro. Você primeiro, você primeiro. É. Sexo é bom, né, gente? Não vamos falar, a gente importante não pode pra ser relação. ignorante, importante para a relação, com certeza, é. né? Eu digo assim, o complemento do amor, né? Eu acho que a partir do momento que, né, é o complemento do amor, Tá sexo. tudo bem, tá, tá tudo, tudo, tudo certo, acontece. É, acontece, é verdade. A cumplicidade entre as duas pessoas, né? impossível um casal ser feliz se não tiver um tem que, né, ter, tem que um, uh, ter. vida sexual ativa isso faz parte a gente sabe que antigamente muitos casamentos né, eram frustrados e acabavam porque né tinha mitos né e hoje em dia com a modernidade graças a Deus né que tem muito é, tem terapias tem, as pessoas podem procurar ajuda para em todos os sentidos né? não só na, na vida sexual como também no relacionamento né então é muito bacana isso né a gente saber é muitas que pode e isso né? de se... com certeza porque antigamente eles praticamente eu acho que não tinham o entrosamento, isso. a conversa. É. Hoje a gente a gente gosta de conversar. Com certeza. Totalmente. Antigamente era tudo era um tabu, né? Antigamente não podia falar de, de sexo, não podia falar de e hoje em dia isso está muito mais claro, eu acho. Eu, bacana vi um, eu vi um padre. Né? Eu vi um padre falando na igreja mesmo e eu achei tão bacana assim, tão <laughs> aberto. Ele pediu para noiva assim, vocês para os noivos, vocês é. gostam de arroz com feijão? Só uhum. arroz e feijão? É. Aí a noiva não sabia o que responder. Ele falou assim, gente, arroz com feijão. Primeiro o feijão embaixo, o arroz em cima, depois bota uma, uma carninha, é. depois uhum. dá uma pimentinha, uhum. assim. É legal, é bacana. Não fica sempre a mesma coisa. É. E eu achei tão legal é o legal. padre falando. A definição né, dele aberto. foi perfeita, né? É verdade. Exatamente. É. Né? Tem que ser assim, com certeza. O que a Kátia de agora falaria para a Kátia de 20 anos atrás? Eu falaria, Kátia, calma, vai dar tudo certo. Fique tranquila, que dará tudo certo. Eu falaria isso, porque eu sempre fui muito preocupada com tudo. E eu acho que eu não precisaria ter sido assim. Então eu falaria, Kátia, calma, calma, devagar, que vai dar tudo certo. Eu falaria isso. Lili. O que a Liliane, Lili, tá? O que a Lili de agora falaria para Lili de 20 anos atrás? Não sei. Sério? Penso... Qual é o conselho que você daria, Olha, Lili? Mim, senta aqui. O conselho seria para é, aproveitar melhor as oportunidades que a gente tem no decorrer da vida da gente. A, gente. a vida da gente é feita de escolhas, né? Não que a gente tenha feito escolhas erradas, uhum. mas em algum momento da vida da aproveitar gente. Mais é, as oportunidades. gente aproveitar mais. Um, a gente poderia aproveitar um pouco melhor, né? Uhum. Com certeza. Realmente. Uhum tá certo, bom demais reencontrar vocês e olha uhum. só como passou rápido verdade nossa você viu verdade. como passou rápido? rápido gente Rapidinho. muito bom só que antes de terminar primeiro a gente vai ter as considerações finais aqui Uhum. eu que, quero agradecer muito vocês por virem tá? eu sei eu, que você nossa, tem a agenda né, o, nossa, eu o fiquei convite. muito feliz nossa. eu muito também, ah, feliz. Ah, e que, que momento vocês viram, maravilhoso e vocês, né? vocês virão mais, foi né gente bom. a gente pega um tema bacana mesmo. aí uhum. e aí a gente vem de novo bem eu bem sou legal. meio tá obrona, mas tem um verdão foi ótimo foi, muito foi legal. ótimo muito legal. E eu, eu preciso agradecer também uhum. todo o pessoal, olha aqui, faltou o o vinho filosófico verdade é. eu até pensei uhum. Vera uhum. em trazer o um vinhozinho mas aí como é que Nossa. a gente ia estar tá no final aí sem muita coisa né como é que Vera, a gente Vera, nós estar? íamos lembrar a Vera da Equiperigo. Você ah, lembra da Equiperigo? Nossa! Equiperigo. Claro. Tem que trazer a Vera pra cá, Ieda. Você lembra? Já... perigo. Uhum. Gente, eu usei uma bota, colocaram um, uma, um salto de madeira pra <laughs> pintar a bota. Gente, você era a rainha, não era? Equiperigo? Você não foi a rainha do Equiperigo? Também. Ah, imagina, também, imagina também. se não Até ia foi ser. Você é Miguel, a rainha de município. Foi, muito legal, foi. Né? foi. A aí, Miss modelo marcou. daqui, Miss de lá. Marcou, você participou também da gincana, né? Ah, Quem partivei, que não participou? Partivei. Eu lembro de uma vez. Uh -huh. a gente, eu lembro que uma vez. Depois eu falo mais aqui. Tá. Tem, tá, a Vera tá falando ainda com a gente. <laughs> mas eu lembro de uma Legal. vez que a gente foi. Tava você, a Patrícia, Tchervaine, a Pai, a, a Então a isso Pathy. foi lá atrás, foi lá no sim. Colégio das Irmãs. Sim. Né? A gente e tá aí, falando de anos 90 sim, e um, depois de não, assim, é. namorando e ah, tal, uh -huh. né? Mas eu lembro que é, nós fomos convidadas para sermos modelos, né? Uh -huh. é, é, acho que era modelo, uh -huh. sim. No, no, uh, de uma, uma loja, acho que foi o Bo Art, não lembro. Sim, da Delci, da né? sim. E tá. aí eu lembro que estava você assim, só mulherada bonita. Eu estava. E aí, uh -huh. eu também fui uh -huh. convidada. Mas aí a moça não me chamou. Ué? Eu falei... Sério? Aí ela, ela, ela olhou pra mim, todo mundo subiu, ó, oh, meninas podem subir, vocês podem subir, eu mas tava aqui, olha, né? as meninas vão subir. Eu mas... olhei assim, tá mas... bom. Aí eu ela falou, disso. ah, você também uhum. vai ser a modelo? Eu falei, sim, eu também vou É que ser você modelo. era referência de cantora, de atleta, né, amiga? mas você é modelo acho, também, né? <laughs> Gente, quanta história! A gente ia virar a noite gente. aqui, né, Elli, conversando. Que legal. Muito bom. Foi na né, Perigo bacana. que eu e o Sandro começamos a namorar. Olha aí, Era, é verdade. Shortinho branco, camiseta listrada. Azul e branco e a manga longa amarela. Sim, Lembra? olha só. É, nossa. Aquela praça gente, era uma loucura, né? Era. Aqui, ó, sucesso é olhar para trás e ter orgulho do que viveu, do que, que foi, legal. do que é. É isso Verdade. aí, Vera. Muito legal, Minha muito querida. Obrigada por estar conosco. Uhum. viu? Aqui tem mais <laughs> gente, ó. Peraí, aí, deixa eu ver quem que tá aqui antes da gente terminar. Que eu sei que parece hum. que a produção escolheu uma dancinha para gente. Ai, ah, essa produção. <laughs> Além de cantar, gente... vamos dançar. Então, é para testar mesmo é a nossa. Para testar. Para testar. É pra a se nossa idade da luba, né? né? Sem, se sem pensar na, em como e como estamos Ser sendo vistos. É verdade. Vamos ver depois nossas <laughs> filhas, né? Lilian? Sim. Olha aqui. Ah. Sérgio Geller, meu querido, boa noite, Cris. Ah. Lindo programa. Parabéns. Obrigada, Sérgio. Legal, um beijo para vocês. Hum, Regina amigão. da Costa. Da boa cara. noite, meninas. Vocês estão com coragem porque está muito frio, verdade. Ah, Mas aqui você sabe tá que calor aqui tá gostoso, né? Estamos com ar ligado, muita roupa. <laughs> Tem muita roupa quente aqui. É. Roseli Maria Kipper. Quero e, e, e quero é preciso de um... Eu quero e preciso de um Botox. Olha oh, aí. Uhum. É. é vida. Você vai acordar no outro dia, você vai falar assim... Descansada. É Descan É delícia. Gente, você vai vou ver fazer. essa sensação. Eu vou ter você que vai fazer, dormir, né? Então. Você, no outro vou, dia Vamos fazer vai... junto. Eu vou Vamos, vamos. É, vamos fazer junto. Legal. Tá. É igual uma, uma, uma... Vamos fazer um, de um pacote de 30, 60, é 90, a 90 70. É a picada da felicidade. <risos> <risos> a picadinha da felicidade. Isso é boa. Aham. Uhum. Odete também um beijo querida Valéria Menezes que lindas obrigada Valéria Franciele Mafiolete Frasson também está assistindo muito obrigada uhum. minha tia Lucila do Mato uhum, Grossão. Legal. obrigada minha querida um beijo para a senhora te amo viu muito obrigada por estar conosco então Bacana. é o seguinte eu vou agradecer então vocês uhum. se vocês, vocês quiserem colocar algumas considerações aí finais alguma mensagem uma dica um conselho por favor fiquem à vontade Cris eu quero agradecer o convite a esse momento né com você e minha amiga querida Lili né Nossa é muito legal a gente uma conversa entre amigas aqui né dizer que estou muito feliz de estar aqui é, falei realmente do tudo que a gente viveu né e que a gente hoje é, como a Lili falou nos sentimos felizes né é, como estamos e é claro pelas lembranças que tivemos é, na nossa juventude, né? É muito legal isso. Acho bacana. A, e as pessoas estão se identificando com isso. É bacana também poder passar um pouquinho do que a gente viveu, né? E de como está a vida agora. Muito legal. Agradeço imensamente, amigo, o convite. Fiquei muito feliz. Mudei minha agenda de hoje à noite para vir aqui. Pois e sim. viria novamente. Estou muito feliz, querida. tá? E obrigada, Lili, também pela, obrigada. por estar juntas né? aqui. Uhum. Então... Eu fiquei muito feliz com o convite. quando A hora que a Cris me chamou, eu falei, não, não pode, né? Eu! Mas fiquei mais feliz quando eu vi que daí a Kátia também ia estar junto. Eu fiquei bem Ela contente. Ela falou, eu adoro a Kátia. Obrigada. Eu, eu também. Eu Kátia, Foi recíproco. Mandevel. Eu também. Eu também eu fiquei gente, feliz. Né? Claro, a gente tem uma relação legal. Sim. Eu tava com muita saudade da Cris. Ah, oh, é. eu também, <laughs> querida. Foi muito é. legal ter vindo. Amei. Amei o convite mesmo. Uhum. E, o meu marido falou, eu não vou nem por um milhão. <laughs> Olha mas só, você viu como as mulheres são mais corajosas, corajosas. gente? Corajosas. Tá? Eri, olha só. Mas Desculpa é. a produção Desculpa, aí, isso né? meninos. os homens, mas a gente, nós somos mais corajosas, somos. né? Tá aí a prova. Tá é. aí é. a prova. Eu adorei, eu sou uma pessoa simples, a Cris sabe, a Kátia me conhece. Sim. E é isso aí. Que Compartilhamos bom, um pouquinho. muito feliz. Nossa... Sim, que momento gostoso <laughs> que a gente nos teve aqui. 40. E nos identificamos muito, né, nós três. Que bacana isso, Que bom né? que a gente bacana. tá podendo é. ter esse momento, né, que ninguém se foi. Né? Que, bom, ah, é, que bom, que bom que reencontrá-las mesmo. Verdade. E antes, né, é, eu quero te falar para não esquecer de se inscrever, para que possamos sempre criar ótimos conteúdos, nos ajude, então, com o canal, fazer crescer esse canal da Rádio Jornal e do Entre Nós com o Crisênica. Vai deixando também o seu like e deixa aí nos comentários o que você achou do programa. Nós nos vemos na próxima terça-feira, mas antes. A produção escolheu uma, uma dancinha para gente. Gente do céu, o que é que ela tem? O que, é que tem pra nós? Vamos lá, vamos fazer então, vamos levantar? Diladin de desenrola, bate, joga Diladin de desenrola, bate, joga Diladin de desenrola, bate, joga Diladin. Obrigada gente, obrigada meninas. Boa noite gente, um beijo para vocês. Nos vemos na próxima terça-feira então. Tchau.